Bom dia, gente. Iniciando mais um dia, mais um vídeo por aqui. Hoje é terça-feira. Eu vou gravar um pouquinho do que eu vou fazer nesse dia com vocês. E hoje, a princípio, eu vou organizar algumas coisas, porque amanhã eu vou passear, vou viajar. Então, eu tenho que organizar algumas coisas, deixar certo, né? Minha bolsa, né? As coisas aqui em casa. Então, eu vou dar uma organizada nessas coisas. E a minha televisão ontem, ela deu um problema. Ontem não. Tem 2 dias que ela começou a não querer conectar no Wi-Fi, né? E aí eu vi um vídeo no YouTube, tudo indica que tá com algum problema, né? Vai ter que levar pra conserto, alguma coisa assim. Essa minha televisão, eu acho que tem uns 5 anos que eu comprei ela, então é nova, né? Mas é aquilo, né? Hoje as coisas não são feitas pra durar, infelizmente, né? Então provavelmente eu vou ter que levar pro conserto. Mas, o que eu vou fazer? Eu vou procurar aqui em casa, que eu já dei uma olhada e não consegui encontrar. Eu tenho um cabinho pequeno de internet. Eu tenho um cabinho pequeno para conectar na internet, no modem, né? Então, o que eu vou fazer? Eu vou trocar a televisão, vou tirar ela do nosso quarto e vou colocar aqui na sala para conectar no modem, né? Ligar pelo fio a televisão, porque senão, gente, a televisão, né, a minha televisão não funciona, porque ela é só na internet que eu uso, né? Eu não tenho, nunca liguei assim cabo, antena, tal. Então é só na internet que eu uso. Então aí eu vou fazer isso. Eu vou ver se eu encontro esse cabo aqui, onde que eu guardei, para fazer funcionar a televisão aqui na sala pra gente assistir. E tá frio, acabei de encontrar o cabo. Eu não lembro nem de onde que veio esse cabo, acho que foi o pessoal que ligou a internet, que me deu, não sei. Mas assim, é um cabo pequenininho, o negócio é que eu não tenho força não pra pegar essa televisão, será? Eu vou ver se eu consigo pegar, porque eu já fui trabalhar, né? E aí eu coloco a minha LG aqui pra ligar no Wi-Fi. No Wi-Fi não, no roteador. Eu vou só... acho que eu não dou conta não. Melhor não, né? Melhor não. Mas eu vou testar. Vou pegar minha televisão, pôr aqui no chão, vou ver se funciona com o cabo. Aí, quando o Zé chegar, ele faz a mudança das TVs. Qual é? Acho que é esse aqui. Deixa eu pegar a televisão, pelo menos para testar. Vamos ver. Ai, ai. Eu acho que eu nunca usei essa televisão com cabo. Sempre usei com Wi-Fi. Vamos ver se agora funciona, né? Deixa eu seguir um vídeo e... No vídeo eu meio que fiz uma atualização na televisão, mas mesmo assim não funcionou. Então vamos ver se com o cabo ela funciona. Deixa eu ver. E também não adianta, né, eu fazer mudança e depois não funcionar. Então é melhor eu testar. Deixa eu ver se vai funcionar. Aí como essa televisão é pesada, eu não dou conta de levantar ela. E agora? Ai, meu joelho! Bosta. E
acho que vai, hein? Ai, acho que agora vai. Bom, ignorem a baguncinha que tá aqui. Nossa, já tem patinha da Luna? 2 segundos, já tem patinha sua aqui? Eu não sei o que é código postal da área de serviço. Eu vou colocar o CEP daqui pra ver, né, se dá certo. Porque eu não sei o que é isso. Deixa eu pôr aqui. É isso, o CEP, vamos ver se é. É, era o CEP mesmo. Coloquei e deu certo. Era o CEP do lugar, já apareceu até o endereço. Era o CEP mesmo. Sintonia de canais, tá, não precisa de sintonia de canais, mas vai. Não, não tem, filho, sintonia de canais, pular. Vamos pular alguns canais, não se serão sintonizados. Tá bom, pode pular. E tá sintonizando ainda. Não precisa, parei. Porque como eu uso, né, só na internet, é YouTube, é tudo na internet, então não preciso sintonizar canal. Eu não uso cabo aqui. A gente gostava de deixar no quarto, né, pra gente assistir, mas não vai dar certo mais no quarto, porque eu não vou gastar dinheiro. Tem duas opções. Ou eu gasto dinheiro comprando um fio de internet pra cá até o quarto. Ou, menina, ou eu gasto dinheiro pra consertar, sei lá, é o que aconteceu na televisão. Não vou gastar dinheiro nenhum nem outro. Sem ensinar. Vamos ver se pelo menos a internet tá funcionando. Tá, mas eu tenho que instalar tudo de novo, sério. Deixa eu ver o YouTube. Você precisa atualizar esse aplicativo. Ok, vai. Bom, eu vou parar um pouquinho aqui para atualizar o aplicativo, baixar os aplicativos que eu uso, né, para assistir televisão, essas coisas tudo. E daqui a pouco eu vou cuidar do almoço, porque como eu vou viajar, né, vou passear com os dias fora, então eu quero deixar marmitas pronta pro Zé. Não é ele que tá me pedindo, não, tá? E eu tenho certeza que ele vai achar um absurdo. Mas eu gosto de deixar uma comida feita, bonitinha, gostosinha. Eu gosto de fazer isso, né? Então, pra ele não ter que ficar indo na mãe dele, eu ficar se virando, fazendo qualquer coisa. Aí eu vou deixar a comida feitinha, bonitinha. Olha essa menina! Ô, menina! Eu vou deixar a comida feita aqui pra ele. Até pra mim também, porque amanhã eu vou sair só na hora do almoço, né? Então, eu quero almoçar. Aí vamos almoçar uma marmita pra amanhã eu não fazer nada, né? Porque amanhã é aniversário da cidade. Ah, brincadeira, vou ter que colocar a senha tudo certinho. Então, amanhã é aniversário da cidade. Aí é feriado aqui, né? Aqui em Divinópolis vai ser feriado. Gente, deixa eu... Nem lembro mais como é que eu faço pra baixar as coisas, mas vou baixar as coisas aqui, o programa que a gente usa pra TV, e os negócios. Daqui a pouco eu mostro alguma coisa aí do dia pra vocês. Eu tô sem acreditar que eu tava gravando, achando que estava gravando e não estava gravando. Mas tá bom, né? Vamos lá. Eu tava falando sobre esse tempero aqui, que teve uma inscrita que me perguntou em um vídeo atrás, aí alguns vídeos atrás, e me desculpa que eu acabei esquecendo de responder, e não respondi nem em vídeo, nem no comentário. É, esse tempero aqui, ó, eles são os granuladinhos. Opa, derrubei. Dá pra ver que aqui tem bacon ressecado, tem coentro, tem cebolinha. Coentro, não sei. Cebolinha deve ter, né? Cebola também, alho, tudo ressecado aqui. Então ele é cheirosinho. Quase sempre eu uso pra fazer feijão mesmo. Uma vez ou outra que eu acho que eu usei pra fazer alguma carne, mas como eu tenho temperos de carnes, então não uso, né? Então eu comprei esse daqui na Shopee. A maioria dos meus temperos foram na Shopee. Alguns eu comprei aqui, em Divinópolis. Mas foram os últimos, assim, foram poucas quantidades. Esses que eu comprei bastante quantidade foram da Shopee, porque eu não sabia onde comprar aqui em Divinópolis, então comprei na Shopee. Vou fazer as marmitas, porque ainda é cedo, acho que deve ser umas 9 horas, eu acho.
para começar o almoço. Só que eu vou fazer uma quantidade boa de arroz. E feijão, já tenho feijão que eu fiz ontem, né? Eu cozinhei o feijão, então falta só temperar, vou temperar ele. E o que eu quero fazer? Eu quero fazer marmitas para deixar pro Zé aqui, para ele comer esses dias, para ele não ter que ir na mãe dele, não ficar se virando muito sozinho, né? Eu gosto, gente, não é porque ele me pediu nada, porque ele não sabe se virar, ele sabe se virar. 47 anos que viveu sozinho, ele sabe se virar, né? Mas eu vou deixar aqui feito, porque eu gosto, né? Deixar uma comidinha feita, as coisas certinho, tá? Eu achei que eu tinha bastante espaço nessas minhas marmitinhas, mas não tenho. Isso aqui não dá nem pro cheiro pra ele, né? Mas o que que eu vou fazer? Eu vou colocar assim, ó, marmitinhas assim. Eu tenho esses potinhos, eu tenho três, não, eu tenho quatro potinhos assim. Eu vou colocar assim pra ele, vou montar bonitinho. Aí depois ele aquece no banho-maria ou tira e coloca na panela. Ele gosta, né, de fazer as gororoba, né? Então ele faz assim. Aí eu vou colocar a princípio só o arroz e o feijão. É, de carne aqui em casa eu só tenho suan, que eu fiz cozida ontem. Então vou colocar suan também. E hoje vai chegar o meu kit de carnes, né? Porque acabou as carnes aqui de casa. Então eu pedi ontem à noite o kit de carnes. Então hoje, não sei se chega cedo. Geralmente chega mais tarde, umas 4, 5 horas da tarde é o que chega. Aí quando chegar eu faço umas misturas e só coloco nas marmitinhas e deixo congelada pra ele ir comendo, né? E se virando também. E eu vou fazer também porque amanhã eu quero sair no horário do almoço, né? E aí eu vou deixar também feita pra mim, pra eu comer, pra não ter que ficar me preocupando e ficar arrumando comida antes de sair, né? Então é isso, deixa eu cuidar aqui e vou mostrar pra vocês o que eu vou fazendo. Aqui, ó, foi o almoço que eu preparei. Preparei um arroz, né? Uma panela um pouco maior, porque como eu vou montar algumas marmitas, né? Feijão também, preparei uma quantia maior. Já tinha cozido ontem. Ontem eu já tinha cozido esse feijão, hoje eu só temperei. E aqui o que a gente vai ter de mistura agora pro nosso almoço. E também para algumas marmitas, essa aqui, o nome dessa carne é suan especial. Eu nunca vi dessa carne em São Paulo. Talvez deva ter com outro nome, né? Mas aqui, pelo menos em Divinópolis, o nome é suan especial. É uma carne de porco, né? No osso. Mas é bem gostosa, tem uns pedaços bem bons. Então essa vai ser nossa mistura. E um pouco da mistura que eu vou colocar também nas marmitas quando eu começar a montar. E eu fiz também suco de abacaxi natural, né? Do jeito que geralmente eu mostro pra vocês que eu faço. Então eu fiz pra gente tomar suco agora pra gente comer. O Zé deve estar chegando. Mistura, por enquanto só tenho essa, né? Daqui a pouco, ou até mais tarde, deve chegar o... Para, minha filha. Daqui a pouco deve chegar o meu kit de carne semanal.
E eu sei que vai vir... E eu acho que o Zé chegou. E do kit semanal é que eu vou preparar as misturas pra colocar na marmita, né? Pra eu deixar pro Zé. E a égua da Kiara saiu. Eu soltei ela e ela saiu. O Zé tá prendendo ela porque ela tá saindo pra fora. Aí eu soltei ela, deixei ela dentro de casa e ela saiu. Kiara! Kiara! Não dá. Eu quis deixar ela dentro de casa, né? Porque dentro de casa eu tô de olho nela. Cadê? Ela saiu. Ela vai lá pra casa dos outros. Pra casa daquela cachorrinha lá marrom. Ô, caçamba! Ai, não dá, não tá dando pra soltar ela. Não sei como é que o Zé vai fazer, não. Porque... Falei pra ele. Ou, sei lá, cria um chiqueirinho pra colocar ela. Um lugarzinho só pra colocar ela. Pronto, aqui. Não. Ou criei ela dentro de casa, porque toda hora ela tá saindo pra fora. Ela começou a crescer e começa a sair pra fora. Então, gente, eu vou colocar aqui agora o meu almoço. Vou esperar o Zé chegar. Quando ele almoçar, eu vou começar a montar as marmitinhas pra eu deixar aqui pra ele, pra eu poder sair amanhã. Tranquila. Vou almoçar agora. Eu coloquei uma banana. E agora, né, vamos... E agora vamos usar o sofá da sala, porque a gente só comia lá no quarto, né? Ficava sempre no quarto assistindo, agora vamos ter que usar a sala, porque a televisão só vai funcionar aqui, conectada. Então é isso, eu vou comer, tomar meu suco, esperar o Zé pra ele só trocar a televisão, né? Porque a nossa aqui agora tá no chão. A que funciona, né? A internet está no chão. Aí quando ele chegar, ele vai almoçar. E aí ele troca as televisões, porque a outra é muito pesada. Então, deixa eu almoçar aqui. Assistindo alguma coisa. Não precisa de ajuda? Sim, ele sabe que ele mexe muito, ele entrega muito. Só olha ali que eu vou puxar o fio. Vou puxar o fio. Já terminamos o nosso almoço, a televisão tá ali, o Zé já colocou. E eu ainda não montei as marmitas, eu vou montar já. Mas até agora não chegou também o meu kit de carnes, né? O que que eu vou fazer? Não sei se eu monto primeiro. Eu vou separar aqui as coisas pra eu arrumar a minha bolsa. Eu ia só com uma mochila, mas eu não sei. Eu vou pegar as coisas primeiro, aí eu vou, primeiro, e aí eu vou ver, né? Se eu vou de mochila ou se eu vou levar a minha mala pequenininha. Porque assim, eu vou dormir lá na casa, né? Dos meus amigos, que provavelmente muitos de vocês já vão saber quem é. Então, vou levar a toalha, vou levar roupa de frio... Talvez é melhor levar uma linha, né? Porque levar a mochila. Eu vou ver aqui. Deixa eu separar aqui o que que eu vou levar. Tô organizando. Juro que eu tava tentando encaixar tudo na minha mochila. Até encaixei. Só que aí... Eu lembrei de duas coisas. Assim, eu vou com tênis no pé. Porém, né? Vocês sabem como que eu sou pra tênis, né? Capaz de na volta querer vir de chinelo. E segunda coisa... E outra coisa, eu tenho que levar o computador, né? O notebook, porque eu tenho que editar vídeo, né? Tenho que fazer minhas coisas no computador, então. E vou levar também o fone de ouvido, então não tem jeito.
Não queria chegar na casa deles com mala, não, né? Eu tô querendo me instalar na casa dos outros. Mas não tem pra onde correr. Vou ter que colocar aqui na malinha por conta do computador mesmo. Porque não dá. Aqui, ó, eu até consegui colocar. Tipo, minhas roupas, toalha de banho, coube tudo aqui. Só que aí, se eu quiser ficar, tipo, voltar de chinelo, que é bem a minha cara, né? Eu não vou ter onde pôr o tênis. E o computador menos ainda, né? O computador não tem espaço pra colocar. Então, vou encaixar as coisas aqui na minha malinha. É pequena, mas é uma malinha, né? Então, deixa eu dar uma encaixada nas coisas aqui. Já já mostro pra vocês como é que ficou tudo. Aqui eu vou colocar o feijão por baixo, e o arroz por cima, e depois eu coloco a mistura. Finalizei aqui as marmitas. Como eu falei pra vocês, pote maior assim eu só tinha esses três, então fiz aqui, olha, esse aqui com a Suan, que tinha aqui em casa ainda, esse aqui só arroz e feijão, só arroz e feijão, e esses aqui que são menorzinhos, tá vendo? Como não tinha muito feijão também, então deu só três, arroz e feijão, e uma só com arroz, mas tá bom. E aí eu tenho mais potinhos desses, assim que chegar as minhas carnes, né, do kit da semana, eu vou fazer algumas misturas, né, e colocar assim nos potinhos assim, porque é muito pouquinho, né, esses potinhos aqui quase não sustenta. Então aí eu vou colocar as misturas à parte, vou colocar esse aqui já no congelador. Tá vendo, ó? Bonitinho, bonitinho. Só pegar e esquentar, né? E tá certinho aqui agora. Esses dias eu troquei aqui a bucha, né? De lavar a louça aqui. E essa daqui, o que que eu vou fazer? Eu não quero jogar ela fora, eu quero deixar ela, porque assim, ela até que tá um tantinho inteira, né? Aí eu quero deixar ela pra eu lavar o banheiro, né? Pra eu lavar alguma coisa que não seja de cozinha. Então, eu coloquei aqui, esquentei água, coloquei um pouquinho de detergente. Não sei se é o ideal, mas eu vou deixar aqui com um pouco de cândida. Cândida, que bom, o nome aqui, que boa, né? Mas é água sanitária. Então, vou deixar aqui de molho na água quente, com um pouquinho de detergente e a cândida, né, água sanitária. Enquanto eu vou ali, que eu vou sair com a dona Kiara pra ela andar um pouquinho. Aí vai ficar aqui a minha esponja... Porque ela tá um pouquinho oleosa, sabe? Principalmente essa parte amarela. Vou deixar ela aqui de molho um tempinho pra ela desengordurar. Pra eu deixar ela só pra uso no banheiro, né? Pra lavar lá o banheiro. Chegou aqui o meu kit de carne semanal, né? Que eu falei pra vocês que eu comprei. Eu vou mostrar aqui pra vocês o que que veio. Veio almôndegas. Eu já vou fazer algumas coisas já pra colocar nas marmitinhas, né? Frango a passarinho temperado. Isca de lombo também, costelinha, carne moída. Isso aqui, gente, eu comprei à parte, tá? Que é aquela carne que eu fiz hoje, é suan especial. Então, eu comprei 2 quilos à parte, vou pegar essa carne aqui. Eu vou separar essa carne aqui em porções para congelar. E aqui eu vou ver aqui o que que eu vou fazer... Pra deixar aqui, acho que eu vou fazer a carne moída e algumas almôndegas e deixar aqui nas marmitinhas pro Zé comer, né? Pra ficar bonitinho aqui as marmitinhas pra ele. Então tá aqui, a nossa geladeira ficou assim, né? O nosso congelador. Aqui tem as marmitinhas, né? De comida mesmo. Aqui a marmitinha que sobrou com arroz, aliás, com arroz que sobrou, né? Aqui eu fiz frito quibe. Eu fiz almôndegas fritas aqui. Aqui tem frango frito. Lá atrás, ó, tem as outras marmitas maiores. Então, eu vou deixar aqui. Aqui atrás, eu coloquei as carnes suan. Já em saquinhos também.
Eu separei 2 quilos em 3 porções. E aqui tem a carne moída também, em 2 porções também. Então tá aqui, ó. Marmitas tudo feito. Aqui tá as bandejinhas, né, de carne. Então tá assim, ó. É só ele tirar daqui, colocar numa panela para esquentar, ou então esquentar em banho-maria e comer. E só para explicar, gente, não foi o Zé que me pediu, tá? O Zé, ele se vira muito bem, né? Ele viveu até agora. Quando ele me conheceu, sempre sozinho, sempre se virou muito bem. Eu aqui gosto, né, de deixar a comida feita, tudo certinho. Eu gosto de ter esse cuidado. Sempre foi isso, sempre foi de mim. Então, por isso que eu resolvi, né, como eu vou ficar aí uns 2 dias fora, né, 2-3 dias, não sei ainda direito, fora, então eu preferi deixar as coisas tudo certinho pra ele, né, pra ele se alimentar bem, né, porque senão se deixar pra ele vai comer qualquer coisa, né, vai se virar ali do jeito que der. E eu sentei aqui agora só pra finalizar esse vídeo com vocês. Eu vou gravar pra vocês o meu passeio, a minha viagem de amanhã, né, pra onde que eu vou. É uma cidade aqui do lado, né, que pertinho de mim, então não sei nem se diz bem uma viagem, né, porque é aqui bem perto. Mas eu vou gravar tudo pra vocês. Quero ver se vocês adivinham para onde que eu vou. Eu vou aí para casa de uns amigos muito maravilhosos. Acho que falando isso vocês já vão saber quem é, né? Mas é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Não deixe de avaliar para mim, que sempre é muito importante. Se inscrever no canal quem não for inscrito. Até o próximo vídeo. Beijo, tchau.